Fala, meus amigos, voltei aqui mais uma vez aqui com Versa 3 cilindros 1.0. Foi substituída a bomba d'água, beleza? Barulhozinho que estava, né, na bomba d'água. Substituímos a bomba d'água e troquei também aqui o retentor do virabrequim. Não dá pra ver que eu já coloquei aqui a polia no lugar. Tava com vazamento de óleo aí. Troquei também o retentor. E agora eu vou estar montando aí, fazendo o teste aí, mandando vídeo pra vocês, beleza?